na floresta. Olha aqui, ainda tá de dia. Olha como tá aqui a árvore. Olha aí também a árvore de urtiga, viu? Olha, Vitor, aqui, ó. Dá oi, Vitor. Olha, dá oi. Bom dia, gente. Bom dia, galera. Olha onde a gente tá. Uma floresta. E o nome dela é chamada Floresta do Perigo. Cadê? Aqui, ó. E o perigo é porque tem muitas armadilhas. Viu? Já vai pra cima da urtiga, meu Deus. Viu, Mas galera? É melhor ficar com eles. Viu, galera? Como tem muita armadilha, galera. Aí as mangas. Hã? Mostra aí as mangas. Olha, galera. A gente tá no pé de manga. Cara, hoje a gente vai explorar. Eita. Ai, eu morro. Olha o filho aí, Vitor. Olha o filho aí. Cadê o filho? Aí. Cadê aí, sabe, manga? Galera, olha. Escutaram esse barulho? Viu como é muito bom fugir? Olha o filho. Olha o filho. Vitor não tá aqui, não. Ixi, olha, mãe. Ele vai vir aqui. Galera, viu?